Eita! É isso aí. Com tranquilidade, viajando. É gostoso, eu gosto de dirigir de dia, assim, tranquilo, sem pressa. É muito bom. Carro bom, né? Aí outra coisa. E agora vamos descer a serra aqui do Cadeado. Que a gente tava no norte do Paraná, meio noroeste, mais ou menos, né? Que é Maringá. Vindo de Maringá, indo pra Curitiba, né? Então aqui agora começa a descer a Serra do Cadeado. Não tinha filmado ainda de dia essa serra, né? O tempo passa aqui à noite. E hoje, diferente, olha a curva. É muita curva aqui. É muito legal essa serra, acho bonito. Como toda a serra, né? Bonita, né? Mas aqui, ó, pode ver, ó, eucalipto. Isso aqui não é natural do Brasil, né, gente? Todo mundo sabe, né? Uma plantação de eucalipto. E eucalipto, ele é, apesar de economicamente interessante para quem planta, para quem vende, né? Para a natureza ele não é bom. Ele é uma espécie invadora, uma espécie que estraga o habitat natural, né? A fauna e flora, né? Flora brasileira não tem eucalipto. E ele é uma árvore que ele chupa muita água do ambiente, né? De onde tiver. Se tiver uma mina perto de plantar eucalipto, ela seca. Porque ele é muito agressivo. Olha quanto eucalipto tem aqui na serra. Estamos no começo ainda, hein? É bastante eucalipto, né? Eucalipto e pinho, né? Pinho também tem. Sei lá até onde vale a pena isso tudo, sabe? Que não é natural mais, né? Uma serra tão linda dessa. E aí, com árvores não nativas, fica chato, né? Olha a casinha legal aqui. O que será que é isso aí? Um clube? Tem bastante curva aqui, viu? Opa! Tem um radar ali. Ó, entrando fora da estrada. Eita, que beleza! Ó, o radar para 60. Gente, esse tipo de radar. Pode ver, ó, é um radar, por quê? Porque tem uma curva aqui bem perigosa, né? Olha aí, ó, já rodou o caminhão aí, ó, caminhão tanque ainda. E esse tipo de radar eu acho válido, tem que ter, eu acho que devia existir, né? Todas as estradas brasileiras. É um radar educativo, né? É um radar preventivo, né? Eu acho que isso é muito válido, porque ele evita acidente, realmente ele evita acidente. Agora, aqueles radares caça-níquel é triste, né? O que é radar caça-níquel? Tem muito radar desse em final de curva, por exemplo. Ao invés de ele estar no começo da curva, antes da curva, né? Para avisar, né? Para você reduzir a velocidade, não entrar correndo na curva, que pode você pode se envolver em algum acidente. Não, o cara coloca o radar depois da curva, porque sabe que de repente o cara vem meio chutado na curva ali, acima da velocidade do local. Aí ele multa o cara. Tipo assim, é o radar armadilha, né? É o radar caça-níquel. E tem bastante ainda. Às vezes você vê por aí. Agora o radar preventivo eu acho que tem que ter no Brasil inteiro. E deve existir para evitar os acidentes, né? Porque não adianta. Você que tem um carro melhor aí, um carro que anda bem, tá, você não vai andar a 80 por hora ou a 60 por hora numa curva, tendo que o teu carro é um carro que ele faz uma curva bem feita, às vezes até 120 por hora, dependendo da curva, o cara faz. Eu já vi que tem curva que faz a 140. Curvas que outros carros não fariam, né? Então se não tiver um radar preventivo desse, o cara entra e faz a curva. E aí eu pego lá na frente e dá o caça-níquel, né? Complicado.
Olha, o caminhão foi ultrapassar e não aguentou, ó. É uma subidinha aqui. Vambora, não acabou a serra ainda não. O carro do outro lado ali, pelo jeito, pifou na subida ali. Se eu não me engano, essa serra aqui, ela vai pro, como é que é, um dos relevos do Paraná, né? Quando a gente aprende na escola, no primário já, faz até mapa de massinha, né? Lembro muito bem disso, numa madeira, uma massa de massinha, representando os planaltos do Paraná, né? Que é o litoral, aí depois o primeiro planalto ou planalto de Curitiba, né? Você sobe a Serra do Mar, aí depois tem o segundo planalto ou planalto de Ponta Grossa, né? Que é o planalto que a gente está descendo agora, tá indo, né? E o terceiro planalto ou planalto de Guarapuava, é onde a gente tava, né? Que é o a gente sobe a Serra da Canastra e chega no planalto de Guarapuava, o terceiro planalto, né? É muito interessante o relevo do nosso estado. E a gente representava isso em uma tabuinha, com cores e tal, massinha colorida, bababá. Aí, ó. A gente praticamente desceu a serra. Rapidinho, 6 minutos, 7 minutos de descida. Só que agora aqui também é uma estradinha complicada, ó. A gente tá na serra ainda praticamente, né? Não desceu toda ela. Muita curva. Uma estrada gostosa, bonita. Hoje tá boa porque não tá muito movimentado. Aí fica bem tranquilo. Olha, agora vamos subir de novo ali, ó. Tá bem tranquilo, não sei se é porque é sábado. Você vem aqui sexta-feira, final de tarde, é complicadíssimo esse lugar, né? Essa estrada toda. Tá muito bom. A Serra da Canastra. Canastra não, pô. Terra do Cadeado. Eu não sei porque eu misturo o nome. De novo, a gente desceu, parece que vai subir tudo de novo. Dá-lhe curva. Bom que não tá movimentado. Olha que bonita a serra, olha. Que dá dó esse monte de eucalipto, gente. Ah, fico triste, viu? Olha quanto eucalipto. Não sei se aqui ainda é lugar de araucária, né? Araucária é mais pro sul, talvez. Olha quanto eucalipto aqui. O que o cara reduziu? Pessoal que esquece, eu acho que só tem ele na estrada. Olha aí, ó. Assim é bom dirigir, viu? Que delícia! Assim é gostoso, viu? Olha, aí tem pouca gente na estrada, né? Olha aí o caminhão. Agora vamos descer um pouquinho. Serra do Cadeado, olha aí.
lugar bonito. Tirando os eucalipto, o resto é bonito. Esse vídeo dá vontade, tem tanta música que eu poderia colocar, né? Mas é tal do direito autoral e não pode isso, não pode aquilo. Foda. Aí tem que pôr as musiquinhas do YouTube. Show de bola. Vídeo já tá longo. Pouca gente vê mesmo, então deixa pra lá, deixa ficar registrado pra posteridade. Lembrando que hoje é dia 6 de junho, sábado. Acho que já tá acabando a serra. Sábado, 6 de junho. Tô viajando para Curitiba num período de pandemia no Brasil. Estamos num momento super crítico no Brasil, na pandemia. Então sei lá, pra mim é. Futuramente, ela quantos anos aqui, daqui esses vídeos vão estar tudo no YouTube. As pessoas vão ver os tempos. Como é que era no tempo da pandemia lá do Corona? Coronha. Vou falar o nome do troço. Ah, tem uns vídeos lá, ó, dos caras daquela época. É isso aí, ó. Eu penso. Tô fazendo vídeo pra isso. Pra frente, né? Atravessando aí a Serra do Cadeado, no meio da pandemia, 6 de junho de 2020, Paraná, Brasil. Beleza? Até daqui a pouco.